Salve, salve, rapaziadinha, Kaelizinho para mais um videozinho aqui no canal. E família, no vídeo de hoje eu vim trazer mais um packzão insano, pack de textura aí. Vocês que curtem bastante o pack de textura aí, vim trazer mais um packzão muito top, muito da hora mesmo. Eu espero que vocês gostem. Não sei o motivo, tem uns vídeos meus que não estão monetizando, rapaziada. Não tá monetizando, não sei o motivo. Tipo, eu gravo tudo normal, como sempre. Tem três que monetizou, mas não pegou visualização direito, tipo, meio que não foi impulsionado direitinho. E tem um, o de hoje mais cedo, o de meio dia também não tá monetizado, tá limitado no seu motivo. E vamos ver aí, né, o que é que eu vou dar uma pesquisada direitinho pra ver o que é isso. Mas eu espero que você goste do pack. Primeiro eu vou mostrar o tutorial como você colocar na conta, beleza? Depois eu vou mostrar as skins. Tá muito top esse pack. Eu espero que você curta bastante. E uma coisa, se inscreva no meu canal, deixe o likezão pra fortalecer o Kaelizinho. Relembrando, vídeo todo dia às meio-dia. Valeu, rapaziada. Deixa só fazer o downloadzinho aqui rapidão. Já tá acabando o download. E outra coisa, tem um canal de clipes também fixado na descrição. Dá aquela força lá. Dá aquela moralzinha pra gente bater 200 inscritos. Vocês não vê o tanto de inscrito que tem, porque eu não uso, eu não permito mostrar, mas vocês vão gostar também. Os highlightzinho ali, pá, FFH com a X fake, só peito, beleza? Vou mostrar a tela aqui pra vocês, rapaziada. Bora aqui, bora. Tô aqui já baixando meu pack, já fiz o download do pack. O que é que eu vou fazer aqui agora? Eu venho no Z-Archive, esse programinha, eu peço a vocês, baixem na Play Store, beleza, família? Antes de baixar na Play Store, você vem aqui e você vai colar o link que eu vou deixar fixado nos comentários. Vou começar a deixar os links fixados nos comentários agora. Você vai dar um enter se você tiver no PC. Se tiver no mobile, você vai dar um clique para confirmar aí. E aí vai aparecer o packzão aqui. Você vai clicar para fazer o download. Qual o próximo passo você vai fazer aqui? Fez o download, você vem no Z-Archive, beleza? Chegou no Z-Archive, você vem aqui nos downloads e vai ter aqui, ó, V8 nova atualização. Clicou aqui, dá só um cliquezinho, aperta o nome extrair aqui. Ele vai fazer a extração da pasta aí, tranquilamente, beleza? Fez a extração, ele vai aparecer nessa pastinha aqui. Você clica na pasta, vai ter aqui, FF normal, pack principal. Chegou aqui, clica em cima e segura, aperta no nome copiar. Vai na memória interna, Android, data. Vai ter a tabelinha aqui na direita, meu webcam não tá atrapalhando não, tá não. Clica na tabela, marca a opção aplicar para todos os arquivos e aperta o nome substituir. Pronto, ele vai fazer a substituição da pasta por completo aí. Já era, fez a substituição. Próximo passo agora é você abrir o seu game. Eu vou fechar o emulador todo aqui que ele tá meio bugado. Calma aí, rapaziada. Tá meio bugadinho ele. Então é isso, tropa. Fez esse processo aí que eu ensinei tudo direitinho. Agora é só abrir o game, que a textura vai estar pegando tranquilamente, beleza? Deixa eu só entrar aqui. Não sei porque, mano, meu emulador tá ficando lento. Não sei se a memória aqui tá cheia, a memória do PC tá cheia. Não, tem 20 GB. Deixa eu abrir o jogo aqui, rapaziada, para o vídeo também não ficar muito longo. Deixa o seu like no vídeo, se inscreva, não perca tempo aí. Fortaleça o Kaelizinho, que breve vem coisa nova no canal aí. Eu tô querendo voltar com as lives, mano, e voltar nesse canal mesmo aqui. Mesmo postando pack de textura pra vocês, beleza? Fazer sala personalizada, fazer várias coisas da hora, rapaz. Eu garanto que vocês vão curtir bastante. Eu tenho bastante sala, eu tô com 18 salas, mas dá pra gente comprar aquelas contas que tem sala também. Faz de tudo aí pra fortalecer vocês, tropa. Valeu? Curte bastante textura. Tamo junto, é nóis. Vou colocar no suave pra vocês verem que pega no suave aqui, ó. Ó, vou colocar no suave. Valeu, tropa. Curte bastante textura, vocês vão gostar. E tamo junto, é nóis. Eu vou ficar quietinho aqui, vocês assistem a textura aí. Chegou a hora. Solta o som.
Então é isso, rapaziada. Esse foi o pack. Espero que vocês gostem bastante. Deixem o seu like no vídeo para fortalecer o KLzinho, relembrando o vídeo todos os dias, às meio-dia, beleza? E de vez em quando eu vou estar postando, como eu vou postar esse vídeo aqui agora, ó. Eu vou postar à tarde também, beleza? Esqueci de mostrar até os avatares, não foi, rapaziada? O avatar da Pin aí, do Fluxo, da Loud. Muito da hora, mano. Avatares aí, muito top. Cadê o fundo, mano? Tem o fundo aqui, ó, do banner de Elecal vermelho. Tem esse aqui do hip hop. Mano, tem vários banners decentes também aqui, ó. Da quarta temporada do Messi, se eu não me engano. Do hip hop aqui, ó. Ó. Banner de Elecal, do mestre. Do mestre aqui. Várias coisas da hora. Beleza? Obrigado, geral, colou no vídeo. Ficou até agora. Deus abençoe a vida de todos vocês. 13 minutos de vídeo. Me desculpa aí. Mas foi mal, é nóis. E espero vocês amanhã às meio-dia. Valeu, rapaziada. Tamo junto, é nóis.